Agora você vai comprar o seu carro sem entrada e sem comprovação de renda. Sabe aonde? Na Wagner Multimarcas. Aqui você encontra seu carro sem entrada e sem comprovação de renda, com sujeito a limite de crédito. Novos, seminovos, revisados, com garantia, periciados. E são mais de quantos carros em estoque? Mais de 60 carros em estoque, Paula. Nacionais e importados, tá? Inclusive esse que é pra família toda, Grandis 2007. Isso, esse é Grandis, 7 lugares no carro para quem procura um carro grande. 7 lugares 2007 por apenas R$35.900. Agile tem também. Temos um Agile 2011 1.4 com direção vidro e trava por apenas R$26.900. Olha, um ótimo preço, dá para parcelar, tem troca com troco, a melhor avaliação do teu usado. Isso mesmo, entrada em até 10 vezes no cartão. Gostei, hein? Para fechar com o Uno? Para fechar um Uno 2014 completo, 4 portas prata, por apenas R$27.900. Fala o endereço pra gente. Endereço Rua Ceci, número 86, Jardim Paulista. Telefone 3933-0905. Falou tudo, é Wagner? Multimarcas, a loja do Cruel. Você.